Primeiro, existem vários treinos que você pode fazer, né? Vários treinos, vários desafios diferentes. Então você vai entrar no Enlab, vai usar pelo link, exclamação Enlab aí no chat, ou se você estiver vendo esse vídeo no YouTube, por exemplo, tá no link da descrição. Aí você vai destruir, vai construir treino de flick, rastreio, velocidade, precisão, conhecimento, vários treinos diferentes. Ele vai te dar pontuação pra cada treino e essa pontuação vai te dar um elo dentro do jogo. É muito legal isso. O treino que eu mais gosto de fazer é esse em Flicks Grid Shot Ultimate, que é esse treino que eu tava fazendo aqui na live agora. Aí você escolhe a arma, escolhe a skin, né, e joga. Tá aqui, tá pronto, tá pronto, Tec? Mais ou menos, deixa eu ver se o loop aqui tá funcionando do overlay dos caras, pera aí. Nós sempre atrasando o rolê, né? Pô, é verdade, eu não sei se o loop tá funcionando, mano, ele só tá aqui, velho, mas eu não vi ele piscando, tá ligado? Tá funcionando aqui, só dá. Ah, aqui tá sim, boa. Então bora, avisa os caras aí. Let's go. Agora. Ó, o Heitor tá online, que chama o Heitor pra sala. Que idiota. Bora, velho. Ô, Bezenis, não precisa ir de sova, tá? Se você quiser jogar de outras coisas, tem o arqueiro da flecha, tem o arqueiro que grita lá de ultimate também. Eu Tem um cara que solta um drone também. Isso, beleza. Mano, esse é novo. Esse cara é bom, velho. Ele lançou recentemente. Galera, eu tô afim, não, beleza, eu tô beleza. Afim de criar táticas inovadoras com esse time. Vou aqui, testar, cara, vou testar isso aí. Eu tenho confiança que vocês são caras criativos de mente aberta, velho. Agora. Eu vou jogar de Odin. A gente vai fazer um pistol diferenciado, velho. Já se preparem aí, diferenciado? Velho. Então, ó, o SPAC é o IGL. Ó, o Heitor tá online, que chama o Heitor. O Heitor tá... Vai se fuder. Pega a sua jet logo, Tecnoshi. Vai cagar no mato. Tá, a gente precisa de duas smokes, então é isso, né? É isso. É isso, velho. Se fosse split, eu deixava você jogar de Vipe. Vou botar os caras aqui, velho. Eita, porra, eu não comprei. Nossa, Tech. Relaxa, comprou sim. 300 de coloquei, grana. Coloquei. Okay, aparece junto. Os caras estão falando no grupo, velho. Ó, pô, assim, só pra você. Vou colocar esquerda e direita do bomba e a gente vai comer... Tá smokado aqui. Elbo, tá? Tá smokado aqui. Espera. Mano, que isso? Já rusharam, bora. Cobre elbo com flechá. Meu Deus, eu tava cego. Passa a base, tropa. Vamos lá. Que isso, Spaca? Que isso, os caras geraram um B, velho. Morri, mano. Resta um inimigo. Esse cara matou o Bezinho. Ô, me dropa uma pistola aí, velho. Mano, eu tava muito cego com a flash do Spaca, mano. Mano, joguei minha flash. Eu sou muito mensovo, rapaziada. Que bombe. Tá no banheiro. Nossa, cara, que isso? Ele deu um dash pro meio do bomb, velho. What the fuck? Paga a spy aqui, Tekken. Acertei. E aí, Bezene? Pô, foi mal, mano. Vai ficar me sovando? Matar os caras. Beleza. Não, céu, não. Abate finalizado. Vai que tá no bomb, é. Olha meu time, cara. Bombinho já foi. Caralho, tirei 90, minhas facas tão... As facas tão nerfadas, né, mano? Olha o meninão brincando aí, ó. Mano, eu só vou segurar o W. Vai, solta a mochila aí, mano. Vai ter ladinho, tá? É melhor fugirem. Toma. Ah, ela tava na direita desse, né? Tem dois no céu ali. Deu dash pro chão. Cuidado. Costa. Ops. Não tem ninguém para interrogar. Passar voando, hein, mano. Vem com... Vai, bora. Boa, rouba minha visão mesmo. Tem fundo, tô escutando barulho de jardim. Pode ter, ninguém foi lá. Ah, tem jardim. Pô, ninguém passa portal. Base, passou, dois bases. Mais um pra esquerda, tá pro elbo, você. Mataram o fundo? Matei, não, acho que é o fundo, então. É só do fundo, não é? Acharam meu filho. É, tá ruca, chegou. Tá ruca. Vai, tudo com média. Eita, Zizi, bicho! Foi dada a largada! Muita beira. Nossa, she's very good in this game, velho. Acharam meu fio. Tá aqui comigo na base. Tá correndo aí. Eu vou pegar. Pega ladrão. Ah, filtei, velho. Uma arma aí, velho. Não se mete comigo. Ó, olha, ela lutou comigo. Vamos ver quem é a melhor jet. Espero muito que ela mate o deck, velho. Olha aí. Ah, mano, olha. Essa aqui é saco portal, velho. Calma, tô jogando só aqui. Ah, ela tá ali, alguém me salva, tô miado. Ih, tem um Huka aqui. Miado, tá no Facebook, não vê. Resta um inimigo. Tá aqui no Huka. Ai, é muita. Querem jogar do que agora, então? Ah, calma.
Vai, only Marshall aí, velho. Sniper ou Marshall, porra? Não, Marshall. Não, Marshall. Sniper vai matar, vai né, tech, mano? Vai, Tech, Marshall, velho. Ah, Marshall mata você também, pô. Mas só pode quem tem essa Marshall aqui, todo mundo tem, né? Ah, não acredito. Sou... Qual que é essa? Ah, eu tenho. Dropa no chão e pede, dropa no chão várias, dropa no chão várias aí. Vou tirar a mira. Vou tirar a mira. Boa, vamos. Mano, o cara tirou a arma da mão e ficou te olhando, velho. Portal, Tite. Ah, não. Caralho, isso é muito bom, velho. Você foi muito mais rápido que eu. Nossa, aí, ele, mano, deixa ele matar todo mundo. Deixa mão na faca, mão na faca, ele tá 1/11. Pera aí, velho. Deixa ele matar, vem. Mandei umas smoke aí. Vai, todo mundo se mata pra ele. Nossa. Ah, mereceu morrer, velho. Tá, ó, pensa pelo lado bom, ele passou o Nightmare 1v5. Todo mundo de sheriff, todo mundo de sheriff. Caralho, velho. Eu não compacto com isso, viu, chat? Eu não compacto com isso. Meio. Direita. Que isso, velho. É duas balas, que ele é mó forte, né, mano? Fudeu, gente! Resta um inimigo. Nossa, eu fui glocado no banheiro. Mano, é duas balas. O cara tirou tão rápido que eu pensei que era uma Vidal. Mano, eu tô com um de vida, velho. Não, tem que ser botão esquerdo, amigão. Hã? Recarregando. O Sugrinho é muito bom, né, velho? Puta merda. Tem que dar ele pra não tomar ali, filho. Como é que reporta lá? Meu Deus. Ó, se liga no pistol. Presta atenção. Não vou falar duas vezes. Cocô de Pomba vai... vai dominar banheiro com a câmera dele e ver se tem alguém em banheiro. É, nós quatro vamos meio. O Glin, eu preciso do seu robô. Eu vou dominar a Aladdin de 12. A gente... Vocês três vão comer pro Bomb. O Spaca vai smocar Cell e CT. E a gente vai dominar o Bomb inteiro. A gente não vai parar e só dominar essa parte aqui. A gente vai dominar atrás do lado também. Você não quer de Frenzy não, velho? Frenzy? Mas eu quer que eu jogue o Frenzy colete, você tá sendo meta, velho. Ah, então bora. Você não vai querer paranoia, né? Faz o carrinho aqui, ó. Banheiro clear. Smoke a cell, smokei base. Banheiro clear. Vou deixar a linha do bomb aí. Bora. Vem, domina comigo. Tem que plantar, o Spaca tá com plantar. Pode ter costas. Fica os três aqui, ó. Domina aqui, não sai daqui. Vai lá, Spaca. Olha a cell, Spaca. Tira a cara, tá? Muitos aqui. Smokou o banheiro, não tem o que fazer. Eu tenho câmera. Não tem smoke. Tô cego. Cell, Spaca. Tomei o cell. Mas é nice, velho. Boa, lindo pisto. Primeiro clear de novo. Cara agora. Ó, peraí, deixa eu escutar. Acho que eles estão dominando no fundo. Tem uns... Matei aí, banheiro. Tá, traz o bomb. Vamos juntar. Dois. Boa. Tem um Aladdin, eu acho, tá? Tá, só vou dar CT. Tá, tem um Aladdin. Espaço. Acho que tem. Mira smoke. Tá base, na minha smoke. Mágico. Vou pegar... Vai pro chão! Peguei último, mas também último. Boa, Tech! Deixa mais um. Tirar, mais um, Tech. Tem? Vai, CT. O barulho do jogo tá meio abafado. Não sei, velho. Não, é melhor... Peguei. Mais um. Batei, voltar. Estão escondidos. Vamos tomar decisão agora. Ninguém. Portal. Dois pegaram o portal. Planta. Dois pegaram o portal. Ah, pinei. 40 portal. Os dois banheiros. Ninguém viu costas, os dois banheiros. Cego, os dois portais, coisa aqui, rapaziada. Pedi ajuda, tá? Tá, eu tô indo costas deles. Eu tô céu. Resta um inimigo. Matou banheiro. Tô chegando, não dá cara. Entrou, ele entrou pro seu lado. Clicou. Ai! Boa. Esquerda, guarita, Tech. Sim, tem um ou dois pra guarita. 3D. Portal, Ruka, gente. Ruka. Cuidado, Glin. Tem Ruka. Tá, passa. Vou pegar o portal, pega o portal. Pega o portal. Ô, o bomb tá de vocês, mano. Não existe fuga! Tem o portal comigo, sozinho aqui, comigo. Velho. Três aqui. Mano, eu vou dominar o bomb aqui, vou dar o clear. Pegou o portal. Vai vocês pra... Vou smocar a base, dá o cover cell, Tisha. Tá, vou dar o cover. Assim que você vier. Peguei. Peguei base. Ai, muito forte, tio. Botão é meu. Costas é meu, tá? Só olha se não sai da base aí, mano. Costas tem trap. Olha onde eu tô, olha o que eu vou fazer com o Costa. Tá, eu tô mirando o céu. Ah, eu sou um lixo, menos 40. Tá, tô com 10 de vida, Spaco.
Relaxa, deixa eu jogar. Mano, eu fui olhar o mapa, velho. Tepou, tá? Tepou pra algum lugar, velho. Ah, vou deixar clicar. Mano, eu fui olhar o mapa na hora, tem que perder esse costume de olhar pra esquerda em cima, velho. Eu sempre faço merda fazendo isso. Eu também faço isso muitas vezes, velho. Tô bancando. Dá roda rápida. Tem mais um aqui? Tão querendo comer aqui. Banga uma pra mim? É fundo. Banga, devolvi, Tec, devolvi. Dois banheiros. Travado. Drone do banheiro. Tô indo com você aí, tio. Travado aí, tá. Ah, 80. Spike, Ruka. Não pegou arma. Tá, tinha os dois banheiros. Tava os dois banheiros, quase certeza. Não, 80 no Ruka. Tron aqui. Ah, tomou 52 de Stinger. Tá, Spike tá com a gente aqui, tá? Boa. Me carreguem. Tão orgulhoso. Bota aqui em nós. Querem fazer alguma coisa diferente no pistol, velho? Ah, esses 3A, 2B, aí joga B, vocês jogam B mais recuado, qualquer coisa. Eu prefiro 3B, que é muito melhor o retakeado que B, mas... Isso não, mas eu também concordo. Mas se for 3A, o esquema de 3A... Mas a gente 3A... se espota rápido aqui, pô. O esquema de 3A, você tem que estar na A e o Tixin aqui. Vocês 3A, o Tixin aqui comigo. Que aí o Tixin coloca a câmera a fundo, eu spoto o Ruka e qualquer coisa o back é rápido. Vai pra ATEC também? Então vai. Porque... Vai. Não, eu quero pegar o back no fundo. É troll, quero estacar minha ult. Então joga aí, pode jogar aí, Tixin. Eu vou spotar o coisa aí. Tá bom. Fica aqui, Spaca. Fica de bang na mão aqui, Spaca. Spotou. Flash aqui no céu, flecha caindo aqui no dronando. É lá. Vai. Já foi, já, Deck. Tá. Smokou. Tá ataque bem. Dos drones. Entrou no meio. Jaula ativada. Acharam meu fio. Entrou, boa. Zoado, velho. Tô zoado. Você me travou no tipo atrás. Entrou meio. Dominou lá dentro. Ai, banheiro! Morri de lado. Mara, tem a trap do Cypher. Espera. Trolei. 75. Mais uma lajinha. Dentro do bomb, tá? Eu tinha que ter ganhado a troca, tava com velho. No banheiro ali. Eu não vi nada, tá, Bege? Tá, pode passar lá de relaxa. Nada. Tá bom. Tem mais um smoke. Tu vê a bomba, eu tô mirando. Aqui. Tem Aladdin, tem fundo. Tem Aladdin ou Ruka? Jaula de volta. Tem meio? Tem banheiro. É recuado. Tem banheiro na boca, Clean, cuidado. É o Sova. Eu tenho um flash pra você se quiser, velho. Vou ficar encostado no bomb, Tech. Tá? Fica do cotovelo aí que o flash você abre, velho. Não, vou ficar aqui, ó. Smoke daqui 10 segundos, tá? Uma pro fundo aqui. Ah, a paranoia tá preparada pra... Mano, vira pra carreira. Pode pegar pro portal, cuidado, velho. Olha, vou dar diabo. Já, fiquei meio. Ah, banheiro acabou de smoke na hora, velho. Matei banheiro e Aladdin. Matei Aladdin e banheiro. Esquerda, Aladdin. Esquerda, Aladdin e meio. Boa! Valeu! Manda tempo! Caralho! Direito! Quebramos os caras, rapaziada. Fiquem firme, tá? Tá, olha. Não deu. Calma, Tec. Podem virar que mataram o Tec. Volta. Relaxa. Eu tô no bomb aqui já, velho. Tá, não foram lá. Ainda, né? Ainda. Eu acho melhor você voltar, BZN. Eu seguro meio aqui de Odin, velho. Tá, vai se voltar aqui, eu vou ir. Vai. Porque eles podem ter só desviado do seu drone. Podem estar tudo no Ruka, paradinho. Ruka. Vou passar portal, Glyn. Vou passar portal. Vai ter certeza, tá? Tá aqui na bomba, mano. Ah, não, velho. A boca desse jogo, da CT. Onde o avião não sabe? Talvez cotovelo, mano. Ele tá bom, esse jogo dele aqui no bolo. Isso. Boca. Bombe. Aí sim. Tem smoke? Ah. Eu tenho ult. Joga meu ult. Costa, Ruka. Let's go, velho. Mano, o cara me deu 2 tiros de CZ correndo. Relaxa. É a vida, tá? Mano, a gente perdeu bastante ar, né, velho? Tem round aqui. Eu tropo, eu tenho dinheiro. Também tenho drop, eu vou fazer coletão. Tem meio rodando. Rapaziada. Pra cá e tem pra esquerda, tá? Consegue spotar aqui, BZN? Não consigo agora porque eu tô sem. Tá. O Cypher rodando e o Sova também. Pode ter banheiro, viu, Tec? Eu vou olhar banheiro. Tem um banheiro. É, colocou uma trap no banheiro. Do braço. Oglin, sai. Tem smoke pra fazer, velho. Mas o Tec, você pode tomar de lado aí no meio, tá? Ó, o cara tá tentando me varar, velho. O cara tá de Ares, tentando me varar no Rua Aladdin, velho. Banheiro meu. Podem cuidar meio aí. Quer girar um pra B, rapaziada? Vai, tá aí. Minha câmera, tá no meio. Fazer, velho.
Jaula mira meia, mira meia. Tô mirando o meio pra você. Tá, tá, tá. Tá, smokei o meio pra vocês. Abate. Nice. Mais um meio, mais um meio. Tomou 76, Unu. Mais um meio. Entrou, vai entrar, vai entrar. Pode ir lá, pode ir lá. Os dois vêm. Os dois meio. Restam 30 segundos. 120 de homem, 120 de homem. Onde que ele tá? Tem Aladim. Aladim, Aladim, Aladim. Aladim, Aladim. Pega o Odin, pega o Odin, pega o Odin. Vai, rapaziada, vamos fazer todos, velho. Guys, vamos entrar junto aqui, tá? Sem se afobar, sem afobar. Pera, Tech, pera. Deixa os caras banheiro dominar primeiro. Dominamos, o banheiro tá dominado. Tá, vou smokar. Vai estar na smoke aqui na esquerda. Não tá, não tá, não vou tá. Vou drenar, vou drenar, beleza? Smokei o céu. Céu, céu, céu FX. Tá, vai fazer coisa aqui, Bizene. Tá me varando em cima do bomb. Tem que tomar o bomb, pulou, pulou, pulou. Dentro da Aladim, dentro da Aladim. Dois, tem três aqui, dois na Aladim. Tech, consegue dar o cover? Consegue dar o cover do Aladim, Tech? Não, não consigo dar cover nenhum. Tô com 20 de vida. Aladim rasgou. Temos que comer aqui, temos que comer aqui, Bizene. Bomb, bomb. Matei, tem outro atrás, bomb. Aladim, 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 Aladim. Ninda, BZ. Meu Deus do céu, que pinadeira. Você beitou bem o cara, velho. Olha o triple kill do Tech ali, caralho. Não, não, Ninda, BZ na jogada que eu e ele fizemos ali, mano. Você é lindo, tá, você é maravilhoso. Arma deles, tá? Tá de operator aí, mano. Tá. Travado. Pera. Vamos banheiro meu, vamos banheiro meu. Cara esquerda, cara esquerda. Calma, é pra entrar aqui ou não? Dois aqui, dois aqui. Vamos girar B, dois aqui, vamos girar B, vamos girar B. Pela base, pela base. Não, mas é 2A e 2B, é 2A e 2B. Tech, pus uma câmera, não tô vendo nada no bomb, velho. Peguei CT, mais um. Você quer PT? Não consigo correr, mano. CT, mais um CT. Base. Tô mirando base. Boa, Tech. Let's go. Tem mais um dentro do smoke, certeza. Vou me trazer. Portal tem um. Tô no pixel daqui. Matei, portal costas. Tá no bomb, tá no bomb, tá no bomb. Boa! Controlado, nice! Cover, deu nesse ok, deu nesse ok, homem tá aí. Aqui, dois. Portal, dois. Portal, dentro do portal, BZ. Mais um. Let's go! Vamos! Ai, caralho. Jogaram muito Spak e Tecnosh, meu Deus do céu, velho. Carrega nós, Spak e Nosh. Eu pago a coca. É que, mano, os dois são só um, velho. É a mesma voz, aí eles jogam juntos. Ah, let's go, porra! Something that I